comercial que está fazendo sucesso há anos. Vocês gostam do YouTube? Me too. Dublin, Irlanda. Verão de 78. Um cartaz feito à mão pregado no mural do colégio por um tal de Larry Mullen Jr., baterista, convocava possíveis parceiros para a formação de uma banda de rock. Paul Wilson atendeu ao chamado. Se orgulhava de ser um dos primeiros punks a circular pelas ruas perigosas da cidade. Cantava tão mal que ganhou o apelido irônico de Bonovox. A ironia acabou saindo pela culatra. A eles se juntaram Adam Clayton no baixo e Dave "The Edge" Evans, que assumiu a guitarra. Nascia a banda punk The Hype. E antes que o mundo da música se desse conta, o U2 estava na estrada. Anos 80 eram apresentados a sua banda. Um som simples, direto, com letras fortes e temperadas com um cheiro de pólvora, que faz parte da atmosfera da terra natal dos rapazes. Era a época do protesto em vinil e discos como War e October. This song is not a rebel song. This song is Sunday, bloody Sunday. As canções antibelicistas de Bono ecoaram bem longe das fronteiras de Dublin. Surgiam hinos como Sunday, Bloody Sunday, que conquistaram até quem nunca tinha ouvido falar nos separatistas do IRA ou presenciado um atentado terrorista. Exposição de fotos e pinturas feitas pelos sobreviventes de Hiroshima surgiu a inspiração para o álbum The Unforgettable Fire, Fogo Inesquecível, que faz referência à chama da justiça e inflama líderes como Martin Luther King, um dos homenageados nesse disco emocionante. A consagração definitiva com The Joshua Tree, simplesmente o disco mais rapidamente vendido da história da música britânica. E olha que estamos falando da terra dos Beatles. 14 milhões de cópias disputadas à tapa e o topo da parada em 22 países. Era o adeus definitivo aos tempos de banda de garagem. Dois Grammy conquistados, inclusive o de Álbum do Ano, o U2 encarou de frente o desafio de levar para as telas dos cinemas o clima do disco seguinte, parcialmente gravado ao vivo, Rattle and Hum. B.B. King marcou presença. Um Baby e Zuropa na bagagem, a mega turnê Zoo TV levou o grupo ao limite máximo da expressão multimídia. Inspirados pelos conceitos da temática cyberpunk, Bono e companhia conectaram um satélite ao show. Telões descomunais completavam o cenário de quem ignorou os rótulos e teve coragem de mudar com seu público. Mais uma vez fugindo do óbvio, eles estão de volta com Pop. Calma, meu caro revolucionário. Ao contrário do que o título sugere, o grupo não aderiu ao dance nem à disco music. Só está mais seguro do que nunca do caminho alternativo que escolheu. Será que o futuro do rock está na experimentação? O U2, o mais cool sobrevivente dos anos 80, aposta que sim. E isso a gente vai conferir de perto na etapa brasileira da próxima turnê. We'll be right back.
guia.